instrução pros médicos não fazerem nada nojento comigo. Só se for uma coisa legal. O que foi? Oi, Matthew, eu não quero preocupar você. Tá bom. Mas... Eu estou com um problema, tá? Eu não quero assustar você. Mas um stripper foi lá em casa hoje, ele me falou que tem havido uma série de roubos lá no meu bairro e como não vão instalar o meu alarme até amanhã, eu preciso que você volte pra casa comigo. Christine, eu não vou voltar. A minha vida aqui é ótima. O que tem de tão bom aqui? Tá bom. Olha, temos comida caseira, comemos na mesa, não é congelado com toalha de papel na frente da TV. Nós também usamos copos que não estão sempre manchados de vinho, batom e lágrimas. E o melhor, nós temos mobília boa que não cheira a pum. Ei! Qual o problema de congelado? O que foi? Matthew, quem é sua amiga? Ah, ela não é minha amiga. Oi, eu sou Christine, eu sou a irmã do Matthew, já deve ter ouvido falar de mim. Ah, já, mas por favor, não senta no sofá. É que a minha irmã está no meio de uma crise. Quem falou em crise? Está me fazendo parecer paranoica. É que tem um bando de piratas saqueadores agindo no meu bairro e eu estou com muito medo de ficar em casa sozinha e ser trucidada. Christine, você já foi trucidada. O tempo acabou com você. Isso, tá? É quase meu aniversário. Como é que você vai me deixar passar meu aniversário sozinha? Peraí, ela vai chorar, porque isso me deixa constrangida. Eu não gosto de ficar constrangida no meu próprio apartamento. Cuida disso, Matthew. Cruzes, qual o problema dela? O que é que tem, um chorinho? Ela não tem problemas, só gosta das coisas do jeito dela. Você tem que sair, tá bom? Olha, Matthew, eu odeio jogar na sua cara, mas você me deve. Ah, pelo quê? Quem estava do seu lado quando você ficou com medo de dormir sozinho depois de ver o Iluminado? E quem levou o irmão de 7 anos para ver o Iluminado? Não foi essa a pergunta? Tá bom, você ficou. É isso mesmo, eu fiquei, como sempre fiquei. Desculpe, mas eu não vou voltar para casa com você. Tá bom, tá bom. Eu vou ficar, então. E fazer isto aqui, ó. A babá não está, senhora Torrance. Não faz isso comigo. Tá, eu paro, se você for ficar comigo. Eu não vou ficar com você. Etram. Por favor, não. Etram. Tá legal, para. Eu fico com você uma noite, mas só até colocarem o alarme. Obrigada, Matthew. Você tá só com 3 centímetros, ainda tem muita coisa pela frente. Eu sugiro que vá pra casa, descanse, e aí talvez amanhã. Não, eu tenho que ter esse bebê hoje. Tem que ser hoje. Por quê? Porque hoje é o grande dia, como se fosse uma promessa. Aliás, me prometeu que eu ia conhecer minha filha hoje. Filha? O filho. Que bom. Tem algum jeito de apressar isso? Bom, andar ajuda. Tem gente também que sugere comida picante. E pode até ser crendice popular, mas tem gente que diz que fazer sexo sempre ajuda um pouquinho. É nessa hora que eu sempre faço uma piadinha sobre a minha ex-esposa. Mas acho que vocês não estão no clima. Richard, eu quero transar. Que, agora? Nessa cama de hospital? E as enfermeiras lá fora? É uma das minhas fantasias. Espero que sua gratificação seja boa. Que coisa é essa? Que susto! Ah, é o meu alarme até o de verdade ser instalado amanhã. Sabe quantas latas de Tilly eu tive que comer pra fazer isso? Credo. É por isso que tem aquele monte de garrafa vazia de vinho atrás da porta dos fundos? Não, aquilo é pra reciclagem. Ai, obrigada mesmo por você vir comigo. Eu me sinto muito mais segura com você de volta. Eu não voltei pra cá, é só por uma noite. Eu sei. Então, o que você quer primeiro? Quer que eu faça macarrão instantâneo pra gente comer enquanto a comida chinesa não chega? Na verdade, eu ando tentando ser mais saudável ultimamente. Heidi me colocou numa dieta de comida crua. Comida crua? Ai, que máximo! Eu tenho massa de cookie na geladeira. E sabe o que vai passar na televisão hoje? O que os cirurgiões esquecem. É novo. Na chamada, eles ficam mostrando um médico usando um sapato só. Olha, Christine, eu acho que eu vou ficar lá dentro lendo um pouquinho, tá bom? Espera, Matthew. Talvez não tenha entendido. Eu acho que o outro pé do sapato do médico ficou no paciente.